gravar mais vídeo pra vocês de... Roblox! E eu tô com a minha mãe! Fala, galerinha! Aqui é a Ana Mineblox! E hoje estamos aqui no Pet Show! Isso mesmo, pessoal! O novo Fashion Famous, só que de... Pets! E estamos aqui com as nossas máscaras. Sim, protegidas. Sim, galera, então usem máscaras, lavem bem as mãos, se Sim. protejam. Isso mesmo, então vamos conhecer agora esse novo mapa que é muito fofinho. Bora lá! E o tema é escuro e assustador. Sim, o tema dessa partida é escuro e assustador. Então vamos escolher os acessórios dos nossos pets. Eu coloquei uma saia bem assustadora azul. Gente, que bonito! Eu vou vestir um look preto. Eu também. Uma bruxinha, não sei. Não sei. Ai, tem uma asa muito fofa aqui, gente. Delete, delete. De morcego. E olha como funciona esse jogo. Gente, é assim, nós vamos vestir os nossos pets. Tem acessórios, tem óculos, saias. Sim, galera, chapéu, é muito legal. Tem um monte de coisa, tem efeitos, gente. Isso. Ai, que olha legal, só a parte, gente, de rabinho, que fofo. Eu vou colocar um chifre preto. Ai, que massa. Vou colocar aqui um rabo também. Eu coloquei uma cobra. Ah, eu quero pintar o meu pet. Eu vou pintar. Eu não vou pintar porque cobra é verde, então... Mas o nome é escuro e assustador. Ah, é verdade. Então tá bom. Eu vou pintar aqui de preto. Vou colocar o meu preto, gente. Vai ser um morcego. Vou fazer um morceguinho. Ai, que bonitinho. Não, peraí. Eu não quero perna. Eu vou querer um ratinho morcego. Ok. E eu vou querer essa... cobra. Aqui, o meu é escuro e assustador e é um rato assustador. E eu coloquei um big rabinho de escorpião na minha cobra. E aqui dá pra escolher efeitos, então. Sim. Vou colocar um efeito bem assustador. Aqui, eu tô procurando um rabo bem assustador. E, gente, nós não temos o VIP. Sim, só ainda não. Que se vocês quiserem, nós vamos comprar o VIP pra mostrar o que tem lá. Sim, se vocês deixarem muito like aqui no vídeo, nós vamos gravar outro mapa e a gente compra o VIP mostrando pra vocês, pessoal. Isso mesmo. Porque esse mapa é novo, mas eu já tô apaixonada. Eu também adorei. Tô apaixonada por esse mapa. E... olha só, gente, o meu rato tá... O meu tem um olho gigante na cara. Gente, o meu rato tá... não tá muito bonito, não. É pra ser assustador, não é? Então. Então, o meu é assustador, gente. O meu tá bem assustador. Nossa, então, o tá meu bom. Tá muito assustador, galera. Aqui tem como escolher outros bichos, olha só, galera. Sim, gente, dá pra ter muita coisa diferente. Tem muita coisa aqui, muito fofinho, gente. Meu Deus, o meu rato tá muito assustador, gente. Deixa eu ver o acessório que eu posso colocar na cabeça. Ah, eu já coloquei um chifre preto. Opa! Coloquei um chifre. Um ah, eu chifre. Queria que o tema tivesse sido coisa fofa. Ah, eu também queria. Porque tem muita coisa fofa. Olha, tem roupinha, tem vestidinho pro pet. Então, eu coloquei uma saia. Tem asa de borboleta, tem lenço. Tem tudo, gente. Tem boné, tem óculos. Tomara que o próximo tema seja fofinho. Isso mesmo. E eu pintei aqui, ó. O meu já tá pronto. O meu também. Ok, então vamos procurar mais coisas pra botar. Gente, olha o tanto de acessórios fofos que tem aqui. Tem até fraldinha. Eu queria vestir um desses. E dá pra mudar a cor dos acessórios, galera. Sim, olha só, galera. Dá pra colocar, tipo, uma saia de qualquer cor. Dá pra mudar Isso. a cor dos acessórios. Uma máscara colorida. Tem boia, Sim. gente, de flamingo. Ai, aqui. Que fofinho. 18 segundos. Ai, eu tô curiosa. Ok, gente, tem focinho, tem olho. Dá pra rabinho. Mudar, gente. Esse aqui é o Fashion Famous de Pets. Só Sim. pode, gente. É Isso muito mesmo. Lindo. Então a gente vai já se encontrar na passarela. 3, 2, 1, foi! Ok, vamos lá. Nossa. Estamos aqui nessa floresta fofa demais, hein? Gente, olha só, parece que a cada partida... o mapa, ele muda a passarela. Sim. Em um lugar diferente. Ok. E vamos começar, pessoal. Olha só. Ah, que bonita. Gente, tá muito fofo esse pet. É, eu vou dar 3 estrelas. Só que não tá no tema, porque o tema é escuro e assustador. Então eu vou ser hoje mais rígida. Vou dar 1 estrela. Eu dei 3. Porque tem que estar no tema. Verdade, vamos então, ver. Então vamos ver o próximo. Opa! Gente, esse aí tá no tema. Dá 4 estrelas. Olha o dente dele. Gostei. O dente dele tá parecendo que ele tá com a dentadura, gente. Verdade. Eu vou dar 4 estrelas. Eu dei 4. Ficou bem legal. Olha, gente. Olha esse pet, gente.
tá bem assustador. Ele é um coelho, ele é um rato. O que que ele é, gente? Eu dei 4 estrelas. Eu também vou dar 4. Eu tô achando que tá bem assustador. E ele tem só um olho. Nossa, que medo! Você vai ver o meu, mamãe. Tá muito assustador. E eu sou a próxima. Gente, o que que é isso? Esse é o seu, Vitória? Sim. Nossa, tá muito, muito, muito assustador. Mas tá bem parecido com o meu, hein? Sério? Você viu o meu look, foi? Não. Oh. Eu acho que eu tinha colocado uma asa. Gente, tá parecendo um escorpião. Não, acho que não. Então, você... Agora o meu, olha só como tá parecido. Nossa! Só que o meu, eu coloquei uma asa, gente. O meu tá muito escuro e assustador. Nossa, gente! Pessoal, deixem aí uma nota pros nossos pets. O que vocês estão achando? Tá no Sim. tema? Eu ganhei! Ah, é, mamãe? Eu fiquei em terceiro! Gente, não acredito, Vi! Conseguimos ficar no pódio de primeira! Sim! Ai, que massa! Galera, o tema é mini eu. Então, como eu sou kawaii, eu vou fazer um bichinho kawaii. Então eu vou fazer uma mini Ana. E você faz uma mini Vitória. Então eu vou procurar ali o dog, gente. Então eu vou procurar uma gatinha. Então tem gatinho? Tem! Tem gata! Oh. Vim, você é uma gatinha de orelha. Ai, quer de saber? Gatinho. Eu vou ficar com esse gatinho. Oh. Ai, só mudar a cor, né? Verdade. Tá, então eu vou mudar a cor. Tá, primeiro eu vou vestir a roupa. Uma mochila de unicórnio. Que fofo. Cadê? Meu Deus. Que coisa mais linda. A minha tem uma coroa vermelha. Eu ia colocar essa coroa, mas tudo bem. Você tem que colocar rosa, você não gosta de rosa? Deixa eu ver. Ai, tem um chifre rosa, né? Que coisa linda. Deixa eu... Eu vou vestir um vestido vermelho. Gente, tem tanta coisa. Ah, não vou falar qual a roupa, não, que eu vou colocar. Tem que ser surpresa. Ai, que bonitinho. Ok. A minha vai ser uma princesa unicórnio. Conseguiu colocar roupa? Sim, assim, eu não coloquei uma roupa, é uma fralda. A minha eu tô tentando mudar a cor, gente. Color? Eu sei que dá pra mudar, só que eu não tô conseguindo. Por quê? Sim, gente, eu acho que tá meio bugado. Tá, então deixa eu ver. Ou então precisa comprar? Não sei. Não sei, gente. Eu tô botando aqui a fraldinha de rosa. Ai, meu Deus. Oh! Que coisa fofa. Uma mini eu. Tá, agora eu vou colocar... deixa eu ver ali o que que tem, galera. Eu acho que eu vou mudar a minha cor. Certo. Eu vou colocar também uma cor bem bonitinha, gente. Vou colocar bem aqui, kawaii. Ó, rosa. Deixa eu ver Ai, onde que muda Deus. A cor mesmo. Ai, que fofo. Em Toys, né, que muda a cor? Sim, galera. Ai, meu Deus, Toys. Que fofinho. Gente, lá, olha só. Ela acho que ela vai ter que ficar... Eu acho que eu vou botar ela amarelinha mesmo, gente. Eu vou deixar a ela amarelinha. A minha tá faltando beijinho. Deixa eu ver o que tá faltando. Eu acho que um efeito, gente. Sim, a minha eu coloquei aqui uma orelhinha bem kawaii. Ai, gente, a minha tá muito fofa. A minha também, gente. A minha tá muito fofinha. Deixa eu ver onde tem rabinho. Tem rabinho, rabinho. Coração! Nossa, tem uma coisa aqui bonita. Vou colocar essa aqui, gente. Meu Deus, o que que é isso? Que coisa fofa! Que lindo esse lugar! Gente, que bonito! Na passarela, um bichinho muito fofinho! Gente, ele é um palhacinho! 4 estrelas, gente, muito fofinho! Tá muito lindo, vou dar 4 estrelas. Gente, olha só, o chapéu de palhaço e o nariz de palhaço. Eu acho que isso daí é uma bola de chiclete. Ah, é verdade, tá parecendo o nariz de palhaço! Tá muito lindo, gente! Olha só! Uma cachorrinha de vestido. 5 estrelas. Ai, eu queria colocar esse óculos vermelho, só que eu não consegui, mas ficou muito lindo. Eu vou dar também 5 estrelas, tá muito linda. Na passarela. A mini Vitória. Olha isso, gente. Gente, que coisa mais fofa. É uma bolinha de chiclete mesmo. Sim, é uma fraldinha. Ai, 5 estrelas. Tá muito fofa, Vitória. Olha isso, gente. É a gatinha mais kawaii que eu já vi aqui no jogo. De fraldinha. Meu Deus, é muita... Ah, a mochila de unicórnio. A mochila de unicórnio. Ai, que linda. E essa? Deixa eu ver. É um anjinho. Ai, que fofa. Ai, 5 estrelas, gente. 5 estrelas, que fofura. Na passarela, a mini Aninha. Que fofa, você tá soltando beijos. Tô soltando beijinhos. E eu sou uma gatinha princesa unicórnio. Que bonitinho. Tudo junto.
Oh, que fofinho, gente. Eu tentei gente. Colocar o vestido de vermelho, só que eu não consegui. Mas eu sei que dá pra colocar, gente. Tem que tentar. Olha só, essa gatinha. Que fofinha, ela também colocou a mochilinha. E ela tá dentro de uma bolha de chiclete. Gente, 4 estrelas. Gente, com certeza. 4 estrelas. Oh. Tá muito fofinho. Agora, vamos ver quem vai ficar no pódio nessa partida, pessoal. Que rufem os tambores. Quem será? Você ficou em primeiro. E você em segundo. Que linda. Mereceu. Ficou linda, Vi. Ai, eu amei, gente. Eu fiquei em segundo. Então, pessoal, foi esse vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. E já deixe o seu like, like, Mindblocks. Like, like, Mindblocks. Até o próximo vídeo. Tchau. Tchau, galerinha. E um beijo pra todas as inscritas que estão aqui. Um beijo. Um beijo, meninas. Imaginava do que ela era capaz. Com um simples celular mostrou como se faz. Com apenas 8 anos, vozinha de bebê, sem microfone, sem PC, fez o sonho acontecer. Like, like, mine.